No coração da Bahia, dentro do Parque Nacional da Chapada Diamantina, existe um lugar que parece ter parado no tempo. Um vale profundo, cercado por montanhas, rios e paredões imensos, onde a natureza reina soberana. Este é o Vale do Pati, considerado por muitos o trekking mais bonito do Brasil e do mundo. Um santuário natural acessível apenas por trilhas, o que o torna um dos lugares mais isolados e preservados do país. Durante 3 dias, vamos viver essa imersão com a Vale do Pati BR, caminhando nesse vale sagrado e se hospedando com os nativos que ainda mantêm viva a essência desse lugar. O Vale do Pati fica entre os municípios de Palmeiras, Andaraí e Mucugê. E para chegar até esse paraíso escondido, existem 3 entradas principais: Guiné, com acesso pelo Aleixo, Andaraí, numa travessia mais longa, e Rio Preto, pela região de Palmeiras. Nós começamos a nossa vivência pela entrada do Aleixo, considerada uma das rotas mais tradicionais e com uma das vistas mais grandiosas do vale logo no primeiro dia. A vivência com a Vale do Pati BR começa com um delicioso café da manhã em Guiné, uma experiência rica na culinária local. Depois o grupo se reúne para um momento de acolhimento, orientações práticas e acertos importantes para o caminho. Foi o momento de ajustar mochilas, regular a quantidade de água e entender o ritmo do percurso. Pequenos detalhes que garantem que todo mundo chegue bem e aproveite tudo. Assim que deixamos o estacionamento, o vale já mostra que veio. Os primeiros 2 quilômetros são de uma subida íngreme, contínua, que faz o coração acelerar e as pernas entenderem que a jornada começou. É o trecho mais exigente do dia, mas também aquele que desperta o corpo para o que está por vir. Eles cortavam o chique-chique, né? Tiravam todo o espinho e aí no meio dele ele espremia até achar um lugar, né? Para beber ao longo do dia. Então dava para suprir
né? Necessidade da água. E aí o meio dele aproveitava no meio dele tem tipo, fazia um refogado, um chuchu, né? Mamão, aí cortava e aproveitava todo o chique-chique, menos o espinho, né? E aí ele tem um som que eu falo que é a terapia natural. Aí quando você leva os dedos Sunrise bleeding through the glass. Got the gas tank full. We're moving fast. Leaving all the ghosts in our hometown. The only way is forward now. And the rhythm of the dotted lines is erasing all the troubled times. You were singing to the radio with no idea where we're gonna go. This is a road trip, a beautiful escape. Living on cheap coffee and a brand new mixtape. Yeah, a road trip, chasing down the sun. Our new life has only just begun. Just begun. Just begun. Just me and a road. Just begun. Just me and a road. Dashboard sleeping the afternoon. A primeira pausa veio na hora do almoço, e aqui não tem refeição improvisada. A Vale do Pati BR tem um cuidado especial com a alimentação. Comida leve, nutritiva, montada para dar energia sem pesar, sempre pensando na saúde e no conforto do grupo. Dashboard sleeping the afternoon. De volta à trilha, seguimos rumo ao primeiro grande momento do dia, o Mirante do Pati. A caminhada até lá é tranquila e cada curva revela uma surpresa diferente.
E quando o mirante finalmente aparece, é impossível não ficar profundamente impactado. Depois do mirante, começa a descida que leva de fato ao interior do vale. A trilha serpenteia entre pedras, árvores e trechos mais estreitos. Aos poucos, surgem riachos e os primeiros sinais das casas dos moradores. A chegada à casa de apoio é um momento único
e difícil de descrever. Depois de horas de trilha, surge um lar no meio do nada, tão simples, tão vivo, tão acolhedor. São pessoas que decidiram permanecer aqui, mesmo depois que a região foi incorporada ao Parque Nacional da Chapada Diamantina, em 1985. Eles são os Guardiões do Pati, descendentes de antigos moradores que chegaram há mais de 100 anos, vindos de comunidades vizinhas. Antigamente, o vale era uma região agrícola, onde se plantava café, mandioca e milho. Com o tempo, o isolamento e a criação do parque transformaram a vida dos moradores, que passaram a receber os visitantes em suas casas e atuar como anfitriões e guias. Hoje, a hospitalidade deles é uma das marcas mais fortes da experiência no Pati. E aqui, na casa do João, na famosa igrejinha, o forrozinho é marca registrada. Assim termina o primeiro dia da nossa vivência no Vale do Pati. Amanhã começa uma nova etapa dessa travessia e o Pati ainda tem muito a revelar. Segundo dia. Café da manhã farto, caseiro, feito com carinho e tradição. É energia na medida certa para o que nos espera hoje, um dos dias mais completos e desafiadores da vivência. Hoje vamos fazer a trilha para o Morro do Castelo, de onde se tem uma das vistas mais grandiosas do Brasil. Como tudo aqui no Vale, esse não é um passeio no parque. Exige preparo, condicionamento físico e controle mental. O caminho é desafiador, mas extremamente lindo.
Bem-vindos ao Morro do Castelo. No retorno, uma outra recompensa nos espera.
do alto do morro para as águas do vale. O circuito das 3 cachoeiras é um presente para o corpo e para a alma.
Dependendo do ritmo do grupo e do tempo que passamos no castelo, o circuito pode ser completo ou adaptado. E isso faz parte da essência da Vale do Pati-BR, respeito ao tempo, ao corpo e à experiência de cada viajante. Depois de tantas subidas e descidas, o corpo pede descanso e a casa de apoio se transforma em lar por mais uma noite. Ele na espora, e a mulher namora dele, eu passo o rodo e mando embora. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra em quem crê, aí tem violeiro e bugão. Eu arranjo advogado e a sogra encrenqueira, eu dou de laço dobrado e o violeiro e bugão, meus versos estão quebrados. Oh, vida amargurada, manda dor que sinto nesse momento em meu coração. Oh, que saudade dela, não aguento mais, vou lá na vizinha tomar um pingão. Ela foi embora, partiu pra longe, eu fiquei sozinho. Ela foi chorando, sentindo pena em me deixar. Qualquer dia desse eu saio de fora e saio pulando. Onde ela mora, juro por Deus que eu vou morar. Oh, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oh, que saudade dela.
Terceiro dia. O vale ainda está silencioso, envolto em neblina, respirando devagar. O atrativo de hoje é o Cachoeirão Visto de Cima, onde teremos a oportunidade de presenciar a raiz e a labuta do vale. Iremos andar pelo Caminho das Mulas, por onde circulam os animais que transportam os mantimentos que sustentam as famílias e o trabalho de quem vive aqui. O maior desafio aqui é a distância e o sol. É um dos percursos mais longos e a céu aberto. Reforce o protetor solar e use roupas também com proteção. Isso vai fazer toda a diferença. Atenção redobrada com a hidratação. No caminho, é possível encontrar alguns pontos de abastecimento de água.
Bem-vindos ao Cachoeirão. Do alto, vemos um cânion gigantesco, com mais de 280 metros de profundidade, moldado por milhares de anos de erosão. Na época das chuvas, dezenas de quedas d'água despencam daqui, formando um espetáculo único. Mas mesmo na seca, o lugar é extraordinário. Silêncio. Isso é o que quase todo mundo faz quando chega. É automático. Um reflexo do corpo diante de tanta imensidão. É o tipo de vista que coloca tudo em perspectiva. O Vale do Pati não é uma viagem, é uma travessia, para dentro e para fora. E o terceiro dia marca exatamente isso, a despedida da paisagem, mas o início de um retorno interno. Com a Vale do Pati BR, cada detalhe da vivência foi preparado com cuidado, responsabilidade e amor pelo lugar. E para quem quiser viver algo ainda mais especial, existe a Expedição Gaia, um pacote voltado exclusivamente para mulheres, criado para fortalecer, acolher e conectar. No Pati, a gente descobre que a natureza transforma, mas são as vivências humanas que completam a experiência. E essa fica para sempre.